Talita? Olá, boa tarde, bem-vindo, doutor Aldis, e as pessoas que estão aqui ao vivo com a gente. O seu colega também já está aqui ao vivo, doutor? Não, ele não ia poder participar, não. Eu falei com você, mas ele não vai conseguir entrar, não. Ah, tá certo. Mas então a gente pode pensar em outros momentos, né, com ele. É, exato, Para a gente exato. já é uma honra enorme tê-lo aqui hoje. Estou só abrindo aqui a web, a webcam. Já temos várias pessoas aqui na sala, inclusive da gestão, da atenção primária, pessoas da rede de atenção à saúde do nosso estado, tanto da região metropolitana, né, de Recife, quanto do interior. As nossas webs, doutor Aldis, estão acontecendo todos os dias. A gente tem percebido uma participação intensa de vários profissionais, né? Claro que tem aqueles que estão na assistência nesse momento, que não está podendo participar ao vivo, mas como a gente grava e disponibiliza no nosso canal, os profissionais depois terão, né, a possibilidade de assistir. Então, a gente tem percebido assim o quanto que neste momento essa ferramenta ela tem sido importante para continuar, né, as nossas ações de educação permanente, para conversar sobre diversas temáticas, evidências científicas e se adaptando a esse cenário, né, totalmente atípico de tudo que a gente já viveu no campo da saúde. Doutora Ana Carolina, ela já está aqui com a gente, é a pessoa que está representando a gestão da atenção primária nessa web, tá certo? Então, nós vamos começar, com a sua fala e depois a gente vai passar para o momento de discussão. No momento de discussão, os participantes enviarão mensagens aqui no chat e eu vou passar para o senhor, tá bom? Então, novamente, desejo as boas-vindas às pessoas que estão ao vivo com a gente. Esse é o ambiente de web palestras do Núcleo de Telesaúde da Secretaria Estadual de Saúde de Pernambuco. Eu sou Thalita, faço parte da equipe de teleeducação, e hoje nós temos a honra de receber o Dr. Aldis Feitosa, que é presidente do Departamento de Hipertensão Arterial da Sociedade Brasileira de Cardiologia, é coordenador da cardiologia do Hospital Memorial São José, preceptor do serviço de hipertensão, MAPA e MRPA, e do PROCAP, na Universidade de Pernambuco, para conversar sobre a hipertensão na atenção básica, do diagnóstico ao tratamento. Então, representando aqui a equipe do Núcleo Telesaúde, estamos muito gratos, doutor Aldis, por essa parceria, né? Pelo senhor ter essa disponibilidade de conversar com a gente hoje à tarde, e com certeza vai ser um momento assim, extremamente construtivo para todos nós. Então, eu vou desligar minha câmera e fique à vontade. É, eu queria saber se o som tá bom, tá direitinho o som? É, então, queria agradecer o convite, dizer que eu estou à disposição, né, da saúde pernambucana para tratar esse assunto de hipertensão. Né, agradecer a Ana Carolina, a Thalita e, em especial, a Silvia Helena, que foi quem fez esse canal para essa apresentação. Nesse slide. Aqui a gente veio falar sobre hipertensão, né, do diagnóstico ao tratamento. Nesse slide tem eu aqui, que eu estou agora sem barba, né, por causa do Covid, da Covid, a gente tem que, para usar máscara, né, N95 tem que tirar a barba, então vão estranhar eu sem barba. E aqui são dois colegas, Marco Mota de Alagoas e aqui Carlos Machado, que os dois já trabalharam em outros tempos no Ministério da Saúde, e Carlos Machado hoje responde pela hipertensão lá em Campos do Jordão. E a gente implementou um projeto muito bonito que eu vou mostrar aqui para vocês sobre o controle de hipertensão lá em Campos do Jordão, que é São Paulo. Aqui é meu conflito de interesses. Pronto.
Eita. Esse aqui, com transformou, ele tirou o preto do contraste, mas eu sei de qual para vocês, certo? Vejam, vamos pensar no impacto de hipertensão, de hipertensão aqui em Pernambuco. Como eu não vou conseguir ler o que está escrito aqui, vamos imaginar que Pernambuco tem 10 milhões de habitantes. A hipertensão é a doença mais prevalente do mundo. É o que mais mata no mundo, a hipertensão. Para vocês terem ideia, a hipertensão mata 10 milhões de pessoas todo ano. O tabagismo mata 7 milhões. Tá? Então, algumas pessoas, o pessoal fala que tabagismo é o que mais mata no mundo. Na verdade, o tabagismo é um fator de risco que mais mata, que seria evitável. Que seria evitável. No caso, a hipertensão a gente não pode evitar. Né? Você tem fatores hereditários, ou a idade e outros fatores que fazem com que a hipertensão não seja evitável. Então, dos fatores não evitáveis de morte, a hipertensão é a mais prevalente. 10 milhões de pessoas morrem todo ano. E é a doença mais comum. Então, vejam, se em Pernambuco a gente tem 10 milhões de habitantes, aproximadamente, vamos pensar que 60% deles são adultos acima de 25 anos. Então, eu tenho 6 milhões de pernambucanos adultos. Desses, 40% é hipertenso, em pessoas adultas acima de 25 anos. Então, 60 vezes 40%, me ajudem aí, dá 3 milhões e 600, mais ou menos, não é isso? Uns 3 milhões, 3 milhões e 600. Então, veja, 3 milhões e 600 pernambucanos são hipertensos. Desses, apenas metade sabem que são hipertensos. Então, 3 milhões e 600 hipertensos dá 1 milhão e 800. 1 milhão e 800 pernambucanos não sabem sequer se são hipertensos. Tá? E em torno de uns 300, 400 mil pessoas é que têm a pressão controlada. Então, hipertensão é um problema muito sério, né, que a gente tem que tratar. Então, eu sou cardiologista, né, Silvia Helena é cardiologista. A gente trata da hipertensão mais grave, da hipertensão resistente e refratária. Mas a hipertensão ela tem que ser tratada na saúde da família, por todos os médicos. A gente não vai ter cardiologista nem Procap para atender os hipertensos de Pernambuco. Então a gente tem que disseminar esse conhecimento, porque a hipertensão tem que ser para todos. O médico da saúde da família tem que tratar a hipertensão. Aí a gente tem a questão, veja, para dar o diagnóstico de hipertensão, a gente mede a pressão no consultório, tá? Pressões a partir de 140 por 90, a pessoa é hipertensa. Mas vejam, a hipertensão deve ser mantida e sustentada. Por isso que a gente pede para o paciente voltar em outros momentos para fazer a medida da pressão arterial. A pressão no consultório ela tem algumas fraquezas, algumas fragilidades. Quais são? A influência do observador. Como vocês sabem, a pressão do paciente ela aumenta na frente do médico, na frente de qualquer profissional da área de saúde. Só que, por exemplo, na frente do enfermeiro, a pressão sobe mais, sobe. Na frente do médico, sobe ainda mais. Então, essa medida, às vezes, ela pode ser superestimada. Então, às vezes, eu não consigo confirmar esse diagnóstico, apenas com a pressão do consultório. A influência do ambiente. É tanto que a gente diz, né, que a gente não pode dar diagnóstico de hipertensão em uma emergência, a não ser que seja uma emergência hipertensiva. A emergência, a pessoa estressada, naquele ambiente de emergência, a pressão sempre vai estar alta. Então, a pressão alta numa emergência, numa consulta de urgência, ela não serve para diagnóstico de hipertensão. A gente, quando mede a pressão no consultório, a gente mede uma, duas, no máximo três vezes. Então, tem um número reduzido de medidas. E com isso, a gente, às vezes, a gente dá um diagnóstico errado. Então, é importante a gente fazer várias medidas repetitivas. E a gente não consegue reproduzir isso ao longo prazo. Então, veja, a pressão do consultório, que é quem a gente define o diagnóstico de hipertensão, ela é frágil. E às vezes, a gente não consegue definir esse diagnóstico corretamente. Vejam, essa aqui é uma estimativa. Me escrevam aqui no bate-papo, por favor. Tá com algum problema, é? Doutor Aldis, Sim. não estamos conseguindo ver o seu vídeo. Ah, seria algo na sua webcam? Renata, Não, por favor. eu estou Isso. vendo aqui. Eu acho que deve ser a conexão. O senhor teria como atualizar a tua página? F5, é? Isso.
Pronto, consegue me ouvir? Eu estou ouvindo bem. Agora a minha imagem não está aparecendo, não. No local que tem o vídeo, está umas setinhas girando. Eu vou compartilhar. Ah. É só uma. Verifique as permissões, está falando de permissão. Isso. Renata, então Aqui. teria que fazer Sim. algo para permissão, ou a gente continua com o slide e o áudio? É, o áudio dele tá bom, né? Deve ser alguma coisa É. mesmo de conexão, porque fica pedindo. Tá dizendo, por favor, verifique as permissões. Isso, ele lá em cima no teu navegador, ele tem um cadeadozinho do lado esquerdo, onde tem um link. Sim, tem o cadeado. Pronto, clica lá, por favor. Certo. Aí verifica lá se no microfone, no som, tá tudo Tá, ok, né? permitir. Câmera, som automático, padrão. Permitir, eu boto permitir. Coloque permitir, por favor. A permitir em câmera, microfone e som. Isso. É, para mim aqui ainda tá carregando. Mas assim, para não atrapalhar, eu acho que devemos continuar, Thalita. Então, vocês estão vendo o slide, não é isso? Que eu acho que é o mais Isso, importante. que é isso, exato. Só vão perder, tá vendo a minha beleza? Fazer o quê? Tá vendo? Deus sabe o que faz. Vamos para frente. Ok. Então, vejam, eu estou mostrando para vocês o slide, que esse slide foi a minha apresentação, foi minha tese de mestrado. Eu peguei apenas pacientes normotensos e vejo o que aconteceu. 21% deles, todos aqui, tinham pressão normal no consultório, na recepção, quer dizer, normal na recepção. Quando eles entravam no consultório, 21% deles ficou hipertenso. Então, veja a prevalência de hipertensão do avental branco em pessoas com pressão normal na recepção. Onde a gente sabe que até esse ambiente de recepção já pode causar um pouco de avental branco. Olha a diferença da pressão que foi observado, 13 milímetros na pressão sistólica e 4 milímetros na diastólica. Isso a gente mudou o diagnóstico, veja, de 21% da população. Então, a pressão do consultório, às vezes, pode não ser a ideal. E, de acordo com o que a gente está fazendo, veja, a gente varia muito a pressão arterial. Na verdade, a gente diz até que a cada batimento cardíaco a pressão é diferente. Vejam aqui, durante reuniões a pressão pode subir até 20 milímetros. Vejam, por exemplo, eu estou aqui apresentando, já deu problema na minha câmera. Não sei exatamente quem está me assistindo. Isso tudinho causa ansiedade. Então, isso daqui faz a pressão subir. Então, tudo que a gente faz, a pressão sobe. Veja, por exemplo, aqui eu vi agora o doutor Adriano Assis Mendes. Eu acho que é meu colega cardiologista. Minha referência em hipertensão, não é? Ele que me ensinou muito sobre hipertensão. Está vendo aqui? Eu já estou com cuidado porque eu posso falar uma besteira e ele ficar. Vai me recriminar, vai chamar a atenção daqui a pouco. Então, veja, tudo isso causa ansiedade, a pressão sobe. Então, às vezes, a gente mede a pressão no momento não adequado, o paciente é ansioso, a gente superestima essa medida. E assim, o paciente se torna hipertenso sem ser. Observe que em repouso, a pressão está normal, não é habitual do paciente, e dormindo, a pressão deve baixar, deve reduzir, em torno de 10 a 20 milímetros. Aqui eu coloco, aqui, veja, repouso. Assistindo TV, dependendo do que você está fazendo nesse momento, vamos supor, dependendo do que você está assistindo, inclusive dependendo do filme, se é um filme de terror, se é um jornal que aparece muita coisa violenta, uma coisa que lhe estressa, isso pode aumentar a sua pressão, tá? Então depende do programa que você está assistindo na televisão. Então, para medir a pressão fora do consultório e assim confirmar esse diagnóstico, nós temos três modalidades, que é MAPA, MRPA e AMPA. MAPA é monitorização ambulatorial da pressão arterial, que é um equipamento que a pessoa passa 24 horas com ele e mede a pressão a cada 15, 20, 30 minutos. MRPA. MRPA é um equipamento que você leva para casa e fica com o equipamento durante 5 dias. Mede a pressão de manhã e à noite, em um protocolo específico. No final, você vai ter 24 medidas para avaliar a pressão do paciente. E AMPA chama-se automedida da pressão arterial, que é quando o paciente tem o aparelho de pressão e ele mede. E baseado nessas medidas, que ele mede de maneira aleatória, você pode tomar alguma conduta ou não. Lembrando de orientar, porque muitas vezes o paciente, quando ele tem um aparelho de automedida, ele faz medidas só quando ele está passando mal, quando ele está com problema, com dor de cabeça, com suspeita que a pressão está alta. Então, isso faz a pressão superestimar e ter uma pressão assim mais alta.
Quando a gente compara MAPA e MRPA, veja, são métodos que são complementares. Um não substitui o outro e eles são bem semelhantes. Os dois podem dar o diagnóstico de hipertensão do avental branco, de hipertensão mascarada. Qual é a questão maior de MAPA e MRPA? É que MAPA não é tão disponível. Ele é muito caro o equipamento, enquanto que MRPA é mais barato. A MAPA avalia a pressão durante o sono, enquanto que a MRPA não avalia a pressão durante o sono. Tá certo? Então, são essas diferenças principais. A MAPA pode avaliar a pressão durante o sono, a MRPA não avalia durante o sono. A MAPA avalia a pressão durante as atividades do dia a dia, porque o paciente leva o aparelho para o trabalho e para todas as suas atividades. MRPA, ele mede a pressão só em casa. A vantagem da MRPA em sua MAPA é que ela é bem mais confortável, porque imagine, você não vai dormir tendo o braço sendo apertado durante toda a noite, e nem você vai trabalhar andando de ônibus, andando na rua com o aparelho no braço, apertando você o tempo todo. Então, ele é mais confortável. E é um equipamento 40 vezes mais barato do que a MAPA. Em relação às indicações de MAPA e MRPA, está em todas as diretrizes. Então, a gente deve fazer MAPA ou MRPA na suspeita de hipertensão do avental branco. O que é hipertensão do avental branco? É quando o paciente tem a pressão alta no consultório e normal em casa. E assim eu vou tratar de maneira bem diferente, principalmente com mudança de estilo de vida e em poucas situações usando medicação. Hipertensão mascarada é quando o paciente tem a pressão normal no consultório e alta fora do consultório. Isso acontece também, não é tão frequente, mas acontece. Isso depende, por exemplo, da hora que eu meço a pressão. Se um paciente tem uma relação muito antiga com o médico, ele já tem uma coisa de confiança, e isso faz ele ficar mais calmo, tranquilo, e a pressão fica mais baixa. Então, a hipertensão mascarada também existe. E esse paciente, pelo contrário do avental branco, eu tenho que tratar ele de maneira mais agressiva, porque é uma mortalidade bem mais alta, tem uma mortalidade até mais alta do que o hipertenso sustentado. Quando eu quero avaliar a hipotensão pós-prandial ou hipotensão postural, eu posso fazer também MAPA ou MRPA, tanto nos pacientes tratados como nos não tratados. Indicação, hipertensão resistente. Lembrando, hipertensão resistente é aquela hipertensão que o paciente usa três medicações, de preferência um tenosteno diurético em doses otimizadas e a pressão não está controlada, quer dizer, não está menor do que 140/90. Aí a gente tem que fazer MAPA e MRPA. Essa é uma indicação que ela é obrigatória em todas as diretrizes. Vamos entender que 40% dos pacientes já estão controlados. Quando eu pego um paciente usando três medicações e a pressão está alta no consultório, vejo, 40% deles já está com a pressão normal em casa. Então, a gente tem que ver isso para não medicar demais os pacientes, ele ter efeitos colaterais das medicações, além do custo financeiro que você tem disso. Avaliar os pacientes de maior risco, né, fator de risco aumentado. Teste ergométrico, vejam, teste ergométrico não dá diagnóstico de hipertensão. Então, se o paciente tem um esporte exagerado ao exercício, ele deve fazer MAPA ou MRPA para confirmar o diagnóstico. Pacientes que têm muita variabilidade da pressão no consultório e para avaliar sintomas de hipotensão, né, durante o tratamento. Agora, as diretrizes, todas aqui no caso é a diretriz europeia, o que é que ela diz? Que a MAPA ela é indicada especificamente quando eu quero avaliar a pressão durante o sono e ver a avaliação do descenso noturno. Então, eu posso desconfiar que o paciente tem uma hipertensão noturna, como os pacientes que têm apneia do sono, doença renal crônica, diabetes, algum tipo de hipertensão endócrina. Mas vejam, isso é a menor parte dos casos, vai ser 5, 10% dos pacientes. Nos outros 90% dos pacientes, MAPA ou MRPA tanto faz. Pronto. Para a gente avaliar as possibilidades de diagnóstico, então a gente não tem só hipertensão e normotensão. A gente tem hipertensão sustentada, né, que é a pressão alta no consultório e em casa. Aqui em verde, a normotensão verdadeira, que é a pressão alta normal no consultório e a pressão normal em casa. A avental branco, que trabalhos brasileiros mostram uma prevalência de 15 a 19%, onde ela vai estar elevada no consultório normal em casa. E hipertensão mascarada, de 7 a 8%, que ela está normal no consultório e alta em casa. Eu tenho que definir esses fenótipos, porque isso aqui vai depender do meu tratamento. Porque o risco cardiovascular muda de acordo com esse tratamento. Vejam, essa diretriz que eu coloquei, ela é bem antiga, olha, de 2011. Já tem 9 anos. Mas eu chamo a atenção porque ela foi a primeira a colocar a importância da MAPA e da MRPA. Observe, se o paciente tem uma pressão no consultório abaixo de 14/9, ele seria normotenso. Acima de 18/11, ele é hipertenso, dependendo da condição clínica dele, você pode encaminhar o especialista.
Aqui é a saúde da família lá da Inglaterra. Então, vejam, no consultório lá na Inglaterra, ele só confirma o diagnóstico com pressões acima de 18 por 11. Ou se ele tem acima de 14 por 9, tem lesão de algum alvo ou doença cardiovascular. Nas outras pessoas, é obrigatório fazer mapa ou MRPA. Só depois de um mapa MRPA alterado é que o SUS lá na Inglaterra dá medicação ao paciente. Isso foi em 2011. Aí eu vou falar, porque assim, teve as outras diretrizes americana, inglesa, brasileira. A última de maior relevância é a europeia, que é de 2018. Vejam o que ele coloca. Para as pressões acima de 14 por 9, mapa ou MRPA para definir o diagnóstico de hipertensão. Para pressões normais, veja, pressões a partir de 130 e 85, quer dizer, uma pressão normal, que é a que ele chama de normal alta, eu devo pensar em hipertensão mascarada e fazer também mapa MRPA. Então, vejam, em 2011 já se falava em fazer mapa MRPA em pessoas com pressão alta no consultório. Aqui a gente já está falando de fazer mapa MRPA em pessoas com pressão normal, que no Brasil a gente chamaria de pré-hipertenso. Pressões a partir de 130 por 85 já fazer mapa MRPA para afastar a hipertensão mascarada. Isso aqui a gente avaliou. Veja aqui um estudo feito aqui no Brasil. Observem, eu peguei os pré-hipertensos e hipertensos estágio 1. Hipertenso estágio 1, no consultório, 49% deles, quando eu faço MRPA, a pressão é normal. Então, observe, são pacientes que não precisam usar medicação. Ou se forem usar, uma medicação de dose muito baixa, só para controlar um pouco mais a hiperatividade simpática do paciente. Nos pré-hipertensos, observem, 21% dos pacientes com pré-hipertensão, quer dizer, pressão normal, já eram hipertensos mascarados. E esse eu tenho que medicar de maneira mais enfática, de maneira mais agressiva. Então, vejam, no paciente estágio 1, no consultório, eu avaliar a hipertensão com a pressão do consultório é como se eu jogasse uma moeda e ali ser cara ou coroa, porque metade deles não é hipertenso. Lá em Campos do Jordão, vejam, a gente avaliou 453 pacientes. 38% confirmou hipertensão, 12% eram hipertensos mascarados e 11,9% eram hipertensos do avental branco. Vejam como eu erro. Aqui eu errei em 24%, né? 24% dos pacientes eu avaliei de maneira equivocada se eu não fizesse a pressão em casa. Tá? 38% que tinha pressão alta, tanto no consultório como em casa. Tá? Outro ponto importante que eu ia falar de tratamento é a curva em J. Depois, se alguém não entender isso assim, pode perguntar que a gente explica melhor. E até Adriano, já convido ele para vocês verem o Liberarem o Som de Adriano, porque Adriano tem muito aqui a contribuir comigo e me ensinar mais ainda. Né? Adriano Assis Mendes, né, meu colega cardiologista, não é? Pode responder aqui, Adriano, para eu saber se é você. Então, vejam, curva em J. O que é curva em J? A gente acredita que a curva em J é o seguinte, extremos são prejudiciais. Então, vejam, a pressão alta aumenta a mortalidade, tanto a pressão sistólica como a pressão diastólica. Então, pressão alta aumenta a mortalidade, né? Por isso que a gente trata hipertensão. Mas quando eu trato, se eu baixo demais, a pressão baixa também aumenta a mortalidade. Tá? Então, veja, curva em J é isso. É quando eu aumento a mortalidade com a pressão muito baixa nos pacientes que usam medicação. Isso aqui foi tão importante que a diretriz europeia colocou a meta de tratamento agora uma faixa. Então, você tem uma faixa de pressão arterial e não mais uma pressão menor do que 140 por 90. Por exemplo, vejam aqui, eu vou falar aqui do hipertenso de maneira geral. O hipertenso de maneira geral, a meta dele é uma pressão de 130, quer dizer, abaixo de 140, em torno de 130. Mas vejam aqui, não menor do que 120. E a pressão diastólica, a meta do paciente é uma pressão de 70 a 79. Aqui estão as condições clínicas e aqui está a idade. Então vejam, de maneira geral, o paciente mais jovem, a meta é de 130, mas não menor do que 120. E a diastólica é de 70 a 79. No paciente idoso, acima de 65 anos, a meta é menor que 140, mas em torno de 130 a 139, e não menor do que 130. Enquanto que no mais jovem, é não menor do que 120. Então, agora eu tenho uma faixa. E quando a gente vai avaliar essa faixa, observem aqui dados da, do nossa,
do nosso banco de dados, observem que 11% dos pacientes no consultório eu tenho pressão abaixo de 120 usando medicação. Quando eu avalio em casa, eu tenho mais 19% deles com pressão abaixo de 120 usando medicação. Observem, 30% dos meus pacientes tinham pressão usando medicação abaixo de 120, onde a gente sabe que isso pode ser maléfico. Então, veja, eu tenho que acompanhar o paciente e colocar ele na faixa, que é de 140, abaixo de 140, em torno de 130, mas não abaixo de 120. E a diastólica, menor do que 80, mas não abaixo de 70. Essa é a meta da pressão para controle. E aqui são as prevalências, no caso, quando o paciente usa medicação. Aí o paciente que usa medicação, eu não chamo de normotenso, eu chamo ele de hipertenso controlado, quando tem todas as pressões normais. Hipertenso do avental branco não controlada, quando ele tem pressão alta no consultório, mas normal já em casa, ele já está na meta aqui, entender assim. Hipertensão sustentada não controlada, quando ele usa medicação e tem pressão alta em todas as situações. Hipertensão mascarada não controlada, que vejam, é de 7% a 9% em trabalhos brasileiros. E esse percentual é importante por quê? Porque esse grupo que tem pressão normal no consultório e alta em casa é que tem maior mortalidade. Isso é importante ressaltar. Então, eu tenho que intensificar o tratamento. E esse aqui é o algoritmo que a gente colocou lá em Campo do Jordão. Eu vou adiantar que eu tenho um zoom que eu apresento maior. Então, vejam. Lá em Campo do Jordão, o que é que a gente fez? Pressões acima de 180 por 110, ele é iniciado o tratamento antipertenso. Ele recebe o diagnóstico de hipertensão. Abaixo de 130 por 80, ele é normotenso. E entre 130 a 180 e 80 a 110, ele faz MRPA para confirmar o diagnóstico. Com a MRPA, eu vou controlando o paciente. Se a pressão permanece alta na MRPA, eu ajusto a medicação. Se a pressão fica abaixo de 110 por 70, eu retiro um pouco da medicação. Então, vejam, eu coloco o paciente na meta numa faixa. Nem a pressão alta, nem a pressão baixa. É uma meta, é uma faixa de controle da pressão arterial. Quem vai falar de medicação, e se falou para falar, aqui também ficou cortado, o fundo preto não apareceu. Vejam, para se falar sobre o COVID. Então, aqui o slide estava escrito ali, porque não pegou o contraste, né, por causa do fundo que ficou branco. É a COVID e o uso de IECA e BRCA com COVID. Isso aqui é bem importante, porque isso é algumas notícias que IECA e BRCA, quer dizer, enalapril, captopril, losartana, valsartana, faria mal para quem tem COVID. E isso não é verdade. À luz do conhecimento atual, o que é que a gente tem? Essa teoria surgiu porque o vírus, ele entra na célula através do receptor ECA2, que tem relação com essas medicações. Então, veja, o vírus entra por esse receptor. Aí você levantou a hipótese, será que essa medicação vai piorar o paciente com COVID? E os trabalhos, até o momento, pelo contrário, mostram até, sugerem até que podem ajudar o paciente que tem COVID. A gente está fazendo hoje estudos randomizados, mas os estudos observacionais, eles foram neutros, outros mostraram benefício para aqueles pacientes que usam IECA e BRA. Então, veja, o que a gente sabe? Que ruim é o hipertenso que não controla, que não tem pressão controlada. Ele usar IECA e BRA não tem nenhum problema, pelo contrário, diminui o risco cardiovascular e não tem problema para o COVID. Qualquer dúvida assim, mais específica, a gente pode comentar na discussão. A base do tratamento é esse aqui. Esse também é um artigo de revisão que foi aprovado e vai ser publicado nos Arquivos Brasileiros de Cardiologia. Vejam, o tratamento de hipertensão, ele começa o quê? Com mudança do estilo de vida. Todos os pacientes têm que reduzir a quantidade de sal, fazer atividade física, o que é atividade física? Pelo menos 150 minutos por semana. Diminuir o consumo de álcool, abandonar o cigarro e perder peso se o paciente tem sobrepeso ou obesidade. Medicações, de preferência, eu uso esse trio aqui, que a gente chama trio de ouro. Diurético tiazídico, inibidor do sistema renina-angiotensina e ECA/BRCA. E o bloqueador endotelial de cálcio, que no caso seria como exemplo a nifedipina ou amlodipina. A gente tem preferência mais por amlodipina. Quarta droga, espinolactona. Depois, beta-bloqueador e associado como quinta droga, como sexta droga, clonidina ou alfa-metildopa. Aí depois você vai lá para a base, que são as doenças o controle mais difícil e que deveria ser encaminhado para um serviço terciário. Então, pensando assim, o que a gente fez? Pensando em comodidade. Eu vou dizer o que a gente adotou lá em Campo do Jordão. Vejam. Pessoas mais jovens
Com diabetes ou com doença renal crônica, a droga de escolha é losartana. Lembrando que losartana você faz até 100 miligramas por dia, uma ou duas vezes. Depois você associa a amlodipina. Nos pacientes mais idosos, acima de 55 anos ou negros, a gente dá preferência à amlodipina primeiro, depois a losartana. Você vai perguntar por que losartana não é enalapril ou captopril? Pensando na comodidade posológica e em diminuição de sintomas. Tá? Então, veja, você vai fazer captopril, você vai fazer 6 comprimidos. Veja, uma dose equivalente à losartana de 100 miligramas são 6 comprimidos de captopril de 25 miligramas. Tá? Então, é só comodidade posológica. Se você tiver alguma outra medicação que seja dose única diária, pode utilizar. A terceira droga, hidroclorotiazida. Por que a hidrocloro entra como terceira opção? Porque os estudos mostram que tem melhor desfecho essa associação. Anlodipina, né, o bloqueador do canal de cálcio, com IECOBRA. Então, a terceira droga seria hidroclorotiazida. Lembrando que clortalidona tem melhor efeito antipertensivo e menos efeitos colaterais, mas o que o SUS dá normalmente é hidroclorotiazida. Mas depois vocês vão poder até me ajudar mais em relação a isso do que encontra-se no SUS. A quarta droga, espironolactona. Pensando depois, olha, uma, duas, três, quatro. A quinta droga, aí eu posso escolher ou um beta-bloqueador, que seria atenolol. Se o paciente tem um risco metabólico maior, aí você dá uma preferência para um beta-bloqueador mais moderno, vasodilatador, que seria o carvedilol, que o SUS dá. E um agonista central seria a clonidina ou metildopa. Se a clonidina, ela é um pouco melhor em relação ao efeito colateral. Se a clonidina não tiver disponível, você usa a metildopa, né, que é usado muito em gestante. Então, veja, mulheres grávidas um período fértil, a gente dá preferência à metildopa e associado depois à nifedipina. Aí vejam o que aconteceu lá em Campo de Jordão. A gente começou com um controle de 25% em abril do ano passado, ou de 2018, e em maio, em junho de 2019, a gente tinha 39 pacientes controlados, isso com controle verdadeiro, que era a pressão controlada em casa e no consultório médico. Tá? Aí vejam como a hipertensão, às vezes avaliada só no consultório, ela é um pouco, eu digo que ela é leviana. Imagina que essa senhora, que é uma foto ilustrativa, veja, o caso é real, mas a foto eu peguei na internet, é uma foto ilustrativa, tá? Então, vejam, é uma paciente de 70 anos com a pressão de 135/79. Olha o que ela usava. Valsartana, atenolol e hidroclorotiazida. Não tá ótima? Tá. Só que essa pressão eu chamo de hipertensão leviana. Por quê? Porque eu tenho 3 possibilidades. Uma possibilidade, ela está controlada em casa. Uma outra possibilidade, ela ser uma hipertensão mascarada. Né? Por exemplo, eu avaliei essa paciente logo depois do almoço. E a gente sabe que depois do almoço a pressão cai. Porque a gente tem aquele soninho e a pressão cai. Ela pode ter tido alguma coisa nesse sentido. Estava mais desidratada nesse dia. Ou a gente tem a terceira possibilidade, que é ter uma hipotensão. O paciente tem uma pressão muito baixa em casa. Então, vejam, eu tenho que tratar o paciente para ter uma pressão ideal, uma pressão na faixa. Aí, olha e observe o que aconteceu com essa paciente. Ela tem uma pressão, olha aqui, de 130, quanto era mesmo aqui, ó, 135/79. Vejam aqui a pressão dela, 135/79, quer dizer, aparentemente ótima no consultório. Olha quando ela vai para casa. Esse aqui é o valor, olha, esse valor aqui em cima é o valor de normalidade, essa linha vermelha. Olha como ela está baixa. E aqui a diastólica, aqui em azul. Eu vou passar o próximo slide, que tem a média calculada. Veja, essa paciente de 70 anos, ela tem uma pressão no consultório de 135/79 e em casa 99/61, quer dizer, 10, menos de 10/6, menos de 10/6. Numa pessoa com 70 anos, eu quero uma pressão com medicação de 10/6, é uma pessoa que tem tudo para ter um efeito colateral e ter uma complicação mais tardia. Então, o que eu digo para vocês é que para diagnosticar e acompanhar os pacientes hipertensos, é recomendado o uso rotineiro de medidas domiciliares. Tá? Então, medir a pressão em casa. Tá? E, por fim, eu queria convidar vocês que vejam, vocês podem encaminhar para mim, tem aqui esse telefone. A gente está fazendo um estudo do Ministério da Saúde sobre o COVID, né? Que são pacientes acima de 18 anos, que tem sintomas com menos de 7 dias, a gente faz o exame, né, o PCR.
Se ele tem algum fator de risco adicional, a gente pode entregar o paciente a hidroxicloroquina. Ele participou do estudo, quer dizer, metade recebe, outra metade não recebe. Então, se alguém que vocês conhecem, que puder encaminhar para a gente, esse é um estudo que vai ser importante, que vai responder essa dúvida. Um estudo randomizado, se é ou não para usar hidroxicloroquina nos pacientes de baixo risco, com risco, mas que está tendo evolução ambulatorial, que não são pacientes internados. Esse aqui é o telefone lá do centro de pesquisa, tá, pessoal? Muito obrigado. O que é que a gente faz agora? Olá, doutor Aldis. A gente vai abrir... Renata está apoiando aqui para abrir o microfone do doutor Adriano Assis, tá bom? Exatamente, ele é meu orientador. Ah, que maravilha. Renata? Ah, ele doutor tá... Adriano... Doutor Adriano, eu peço que o senhor desative o áudio e ative novamente, porque o senhor só escuta, a gente não consegue ouvi-lo. E, Renata, ao lado da câmera tem um íconezinho como fosse um ganchinho do microfone. O senhor clica novamente. Agora ele ficou sem ouvir. Doutor Aldis, se o senhor conseguir conversar com o doutor Adriano pelo celular, só, né, Renato? Acho que poderia. Eu acho que agora ele... Ele entrou. Boa tarde. Seja bem-vindo, doutor Adriano. Tudo bom? Parabéns, Aldis, pela excelente aula, viu? Bem esclarecedora. Né? Mas eu aprendi com o senhor, não é? Então, tem que fazer junto ao professor. Tá ótimo, foi ótimo, excelente, né? Eu gostaria apenas de duas coisas. O objetivo do tratamento hidroalurônico, sem dúvida, é o controle da pressórica, evitar as lesões de órgão-alvos, que diminui toda a questão de saúde pública e diminui a mortalidade, que é o que a gente quer. Mas, para isso, a gente tem que ter, o que eu levei minha pergunta para você, apenas um comentário, né? A gente teria que ter uma aderência ao tratamento. Né? A nível de saúde pública, a grande aderência é o principal fator no tratamento de hipertensão e principalmente a nível de ambulatório. Né? Aí eu faço duas considerações que você poderia comentar. Primeira, a aderência que você sente aqui no ambiente em Pernambuco, na população que você trata, eu gostaria de saber disso. E a segunda é aqueles pacientes de difícil controle, que é uma boa parte desses pacientes a nível público, eles têm uma dificuldade muito grande e usam mais de 3 ou 4 drogas. E dentro desses pacientes com 3 ou 4 drogas de hipertensão resistente, nós temos um grupo que é só por conta de aderência. Eu gostaria de saber o que é que você acha em relação à aderência e esse tratamento, porque quando a gente consegue uma aderência grande desses pacientes, ou seja, a gente interna um doente desse, às vezes a gente consegue reduzir 50% da quantidade de droga que a gente está dando nele. Né? E parabéns mais uma vez pela aula. Obrigado, Adriano. Então, eu acho que é excelente pergunta. Isso é interessante porque até o primeiro ministro, né, no começo desse ano, a gente teve uma reunião lá em Brasília para falar sobre isso. O que acontece? Lá pela SBC, pelo Departamento de Hipertensão, a gente está falando em questão de combinação de fixa de drogas. Né? Que a gente sabe que a adesão é proporcional ao número de comprimidos que o paciente usa. Então, quando a gente coloca as medicações, por exemplo, captopril para tratar hipertensão, hoje fica uma coisa praticamente proibitiva, porque são 6 comprimidos por dia. Imagine um paciente tomar 6 comprimidos por dia, a chance dele esquecer, dele estar na rua, de você fazer uma medida, por exemplo, da medicação depois do almoço, à tarde, para quem trabalha ou estuda, é uma dificuldade. Então, acho que o grande desafio para o controle seria a gente começar a ter combinações fixas. É tanto quem tem no mercado sendo vendido, eu não estou defendendo nenhuma combinação fixa específica, tá certo? Estou defendendo é isso, é você ter combinações fixas, é tanto que a própria diretriz europeia, ela diz que até 3 drogas deveria ser combinação fixa. Então, você deveria ter um diurético, um Iecobra e um antagonista de cálcio, né, de preferência, uma lodipina, os 3 juntos em um só comprimido. Assim, um paciente usar uma medicação apenas uma vez por dia de um só comprimido. Com isso, a gente ia ter o controle de em torno de 80% dos pacientes, 85% dos pacientes.
Então, a dificuldade é essa, atividade física, dieta, tirar o sal da dieta, tudo isso. Mas eu acho que uma das maiores dificuldades é o acesso à medicação. Então, a gente não tem um acesso bom. Então, primeiro, num paciente não tão grave, a combinação fixa ia resolver 85% dos hipertensos. E os outros, que vai precisar de mais associações, aí eu já fica mais difícil ter combinações com 4, 5 drogas, é o acesso. Meus pacientes no Procap, eu faço hoje um ambulatório de hipertensão resistente e refratário. E eles não conseguem pegar as medicações a partir desse trio de ouro. Então, quando você passa clonidina, minoxidil, hidralazina, ele não tem acesso às medicações. E são medicações que, para a nossa população, é uma medicação cara. Então, seria outro passo, a gente ter acesso a medicações para complementar a cesta de tratamento do paciente hipertenso. Então, é isso. Eu acho que é a combinação fixa de pelo menos 3 drogas e depois dar acesso às medicações complementares, depois do trio de ouro, né, que a gente chama, que é o diurético, IECA ou BRA, né, um dos dois. Lembrar que a gente não associa hoje, de maneira geral, na hipertensão, IECA e BRA, né, então, enalapril, a gente não junta com losartana, não pode juntar IECA com BRA, e amlodipina ou nifedipina. Esses três grupos deveriam estar juntos em um só comprimido para quem pudesse titular o tratamento e conseguir a meta em uma só tomada e com um só comprimido. Excelente. Doutor Adriano, eu sou Thalita, faço parte da equipe de teleeducação. Eu vou continuar aqui. Um prazer enorme para a gente. Deixa ele aqui, porque ele vai me ajudar a responder. Porque o que eu não souber, ele que responde. Com entendeu? Certeza. Deixa ele aqui. Não tire ele, não. Não tire o doutor Adriano, não. Porque, é porque quem recebeu ele inicialmente foi Renata, né? Renata é da nossa equipe de tecnologia. Como eu vou continuar aqui com os diálogos, compartilhando com vocês, doutor, o senhor pode continuar aqui com a sua câmera aberta, viu, doutor Adriano? Por favor. Então, antes de compartilhar com vocês algumas perguntas que a gente recebeu e comentários, eu expresso a minha gratidão em nome da equipe do Núcleo de Telesaúde por ter aqui o doutor Adriano nesse momento, né? Como o doutor Aldis falou, que foi professor de doutor Aldis, então imagina, para a gente é uma honra enorme. E registrar que doutora Ana Carolina, que faz parte aqui da gestão da SES, ela escreveu aqui no chat, disse que o senhor é um grande fotógrafo. É isso? Amador. Que maravilha, que maravilha. Parabéns. Então, eu vou começar a ler os comentários aqui, tá certo? Que a gente recebeu no chat. Doutora Ana Carolina, ela referiu que acha muito importante que o doutor Aldis começou a falar do tratamento pelos bons hábitos e autocuidado. A adesão ao tratamento vai depender muito do entendimento do paciente, da doença e da relação com os profissionais de saúde. E ela também continuou dizendo que hoje, como rotina, não temos na atenção primária a disponibilidade do MRPA. Então, ela pergunta, vocês acham que este exame deveria ter na atenção primária? Eu pergunto, eu respondo, posso responder, Adriano? Pode, claro, sim. Então, eu acho que sim, porque assim, no entendimento do departamento, da maioria das pessoas da sociedade, a gente entende o seguinte, veja, que MAPA é o padrão ouro. MAPA é o exame mais completo para avaliar a pressão fora do consultório. Só que para vocês terem ideia, vou falar aqui em cifras aproximadas, veja, um MAPA hoje custa R$12.000. Enquanto eu aprendi MRPA, custa R$200. Então, se você dividir um pelo outro, você consegue comprar 60 aparelhos de MRPA pelo preço de um MAPA. Então, pensando em saúde pública, em 6 mil municípios no Brasil, a gente não conseguiria colocar MAPA para todo mundo, mas MRPA é factível. Então, a gente entende que é fundamental a medida fora do consultório, idealmente seria MAPA,
como o mapa não vai ser disponível, a nossa grande campanha é fazer MRPA na saúde da família, porque é um equipamento muito mais acessível. E a gente consegue ter um diagnóstico mais adequado em pelo menos 90% dos casos. Vai sobrar uma pequena minoria para fazer a mapa naqueles casos que eu falei da avaliação da pressão durante o sono. Adriano, sua opinião? Na realidade, eu concordo, é óbvio, né, isso. E expandiria o leque, no sentido de que a MPRA são dois leques para tratamento, eu sempre falo em saúde pública, né, que a gente tem, é o que está discutindo, né, que eu notando que é caindo mais para isso também. Né, a MPRA, a gente precisa ter o saúde da família orientado, como sempre foi, né, por um grupo de especialistas, no caso o Aldis, né, ele orientava todo o grupo de saúde pública da família, a nível pessoal das pessoas, com a MPRA, né, que é fundamental. E o segundo abordagem era o próprio ambulatório, o grupo de hipertensão arterial sistêmica, né? Isso tem que ser feito por quê? Porque aqui foi dito aqui que tem um entendimento, a Ana Carolina falou, né? Que depende do entendimento da doença do paciente, depende da relação do profissional. Só que, infelizmente, hipertensão arterial sistêmica não é só a relação médico-paciente, é muito mais, né? Eu preciso de um enfermeiro, eu preciso de um nutricionista, eu preciso do nefrologista, eu preciso de um assistente social no meu ambulatório para poder controlar essa pressão. Então, controlando essa pressão, eu estou diminuindo a mortalidade dos pacientes a nível controlando ela, né? Ou seja, todo um contexto que a gente precisa tendo a orientação, né? Eu apenas abriria o leque em relação a um ambulatório multiprofissional, multidisciplinar, que eu acho que atualmente em Pernambuco a gente tem poucos, né? E deveria aumentar mais a questão física e de profissionais. Ô, Adriano, então deixa eu só complementar o que tu falasse, eu lembrei lá do projeto de Campo de Jordão, né, Carlos Machado, que eu acho que você conhece, né, Carlos Machado, lá de São Paulo. Mas veja o que ele fez lá em Campo de Jordão, que chama-se visita compartilhada. Eles separam um dia para os pacientes hipertensos mais graves irem para o atendimento do PSF, da saúde da família. Aí o médico do PSF faz a consulta junto com o Dr. Carlos Machado. Assim, os dois juntos compartilham conhecimento e a partir daí o médico da saúde da família vai ficando com mais segurança de tratar os pacientes mais graves. Não é interessante isso também, a visita compartilhada? Exatamente, só que o médico, você que está na linha de frente no Procap ou qualquer outro médico em algum outro hospital de uma equipe multidisciplinar, ele não pode fazer a visita toda semana, todo dia, 3 vezes, ou uma vez só por mês, vai ser muito pouco. Isso é importante para ele conhecer o ambiente, né? Isso seria cargo, o que é que eu sugeriria, né? Foi o que a gente já fez há uns anos atrás. A equipe, a sua equipe toda do Procap, né, ele faz a visita ao saúde da família, dá uma aula, passa uma semana, 2, 3 dias, organizando, visita, e depois de 3, 4 meses faz outra visita, né? Mas ele orienta como seria, né? Isso sempre deve ser feito, sair do hospital para orientar como seria essa abordagem a nível de saúde da família, que é fundamental, o método mais importante é o da saúde da família, que eu acho, para prevenir hipertensão. Agora, os hipertensos de difícil controle, os graves, que é o que você trata, eles têm que ser tratados dentro do hospital, pela quantidade de drogas, e precisa de uma equipe disciplinar. Só o médico, o paciente, muito bem, a relação boa, apesar de ser relação muito boa, né? Mas esse torna insuficiente. E a gente tem muitos pacientes que dizem: não, eu não tenho remédio, não tenho dinheiro para comprar 4 comprimidos ou receber, a dificuldade. Mas se você for ver a questão social, onde ele mora, quem é o pai, a mãe, ou o esposo, ou o que ele recebe, na realidade a gente descobre algumas coisas que têm condições, às vezes eles não querem, falta de orientação, né? Eu orientaria isso. Obrigada, doutor Adriano, doutor Aldis. Continuando aqui os comentários, a gente recebeu da Silvana, que é enfermeira, também faz parte da gestão da atenção primária aqui da SES. Ela referiu que o autocuidado para esses pacientes é imprescindível para uma melhora na qualidade de vida dos mesmos.
E doutora Ana Carolina trouxe mais comentários e perguntas para a gente continuar esse diálogo. Ela referiu que neste momento de pressão social e aumento na dificuldade de acompanhar presencialmente as pessoas com hipertensão, que ênfase você daria na nossa margem-alvo de pressão arterial? Que alerta nos daria? Faria ansiolíticos? Tem sentido? Estamos implantando cuidado compartilhado com especialistas da UPAE. Destes medicamentos que Aldis colocou no slide, só não temos a clodinina na atenção primária. Aí fica, doutor Adriano, doutor Aldis, fique à vontade. Áudio, é melhor você. Ai. Então, em relação à clonidina, eu vou aqui de baixo para cima. Em relação à clonidina, seria importante por causa dos homens. Ele tem mais efeito, a metildopa, que seria a droga-prima da clonidina, tem mais efeito colateral e a gente deixa reservado mais para gestantes, para as mulheres. Se a gente pudesse ter a clonidina, ajudaria mais os homens, né? Pensar no sexo masculino também. Em relação a veja, eu estou tratando muita ansiedade, né? Porque assim, essa pandemia mexeu com a gente em todos os sentidos, né? A gente perdendo emprego, perdendo remuneração, a gente perdendo saúde, familiares falecendo, amigos, a gente preso, né? Todo mundo em confinamento sem poder sair de casa. Então, a gente está tendo muita elevação da pressão arterial por estresse. E até nós temos trabalhos que mostram que até um chefe. Uma relação ruim com sua chefia aumenta a sua pressão arterial também. Então, isso tudo gera muito estresse. Então, hoje eu tenho medicado muitos pacientes com ansiolíticos. Eu faço a avaliação deles, né? Eu atendo, observo, e o interessante é isso, que quando ele vem para o consultório, que eu estou atendendo um outro paciente, a pressão dele está dando até baixa no consultório, porque eu tiro do ambiente de estresse. E eu consigo deixar ele mais relaxado, sem estar tão estressado. A pressão dá até menor e mais baixa. Então, eu faço um ansiolítico e, em outros casos, eu tenho feito nessas situações o beta-bloqueador. Né? O beta-bloqueador ajuda muito essa hiperatividade simpática e controla um pouco o estresse, ataque cardíaco e sintomas de ansiedade. Então, caberia um pouquinho, às vezes, um pouco de beta-bloqueador e ansiolíticos também, lembrando que é para passar essa frase, né? A gente está vivendo uma fase de pandemia. A gente não pode deixar todo mundo medicado com ansiolítico a vida toda, porque são medicações até que viciam, né? Isso, então, assim, a gente tem que medicar nesse momento de necessidade, porque tem muita gente sofrendo depressão, pânico e ansiedade nesse momento da pandemia. Então, ansiolítico é uma excelente opção e também, às vezes, um pouquinho de beta-bloqueador. Adriano, me complemente aí, me ajude. Não, tudo bem, eu acho que não tem muito o que complementar, não. É mais o sentido prático mesmo, né? Em relação à clonidina e à metildopa, é isso mesmo, né? E a implantação disso tudo, né? E realmente a gente está tendo um momento de ansiedade com o tempo. Esperamos que isso saia nos próximos 15 dias, 9, 10 dias, né? Diminua, mas é você ter, do ponto de vista emocional e psicológico, saber como lidar com isso, né? Né? Só remédio não vai ser o suficiente, né? Porque a gente tem que ter ansiedade. Hipertensão anda junto da ansiedade, né? Por conta principal que você deu na sua aula sobre você a questão do consultório da ansiedade, né? De uma alimentação, qualquer coisa, a gente não pode, que é uma coisa importante nessa fase, diagnosticar hipertensão por telefone nem por web, né? Dizer que o paciente está hipertenso, você é hipertenso, eu me tornei hipertenso, né? Essa fase passa e você não vai criar uma doença para o paciente. A gente, como médico clínico geral, não pode passar essa, de acordo, lógico, com a pressão, né? Isso para o paciente é muito importante isso, eu acho. Eu queria só perguntar uma coisa. Primeiro, Ana Carolina, um abraço para o doutor Paulo Almeida, médico de toda a minha família, lá de Floresta, Custódia, Serra Talhada, Betânia. Esse é o médico de todo mundo daquela região ali, doutor Paulo Almeida. Um abraço para ele, tá, meu amigo? Eu queria saber o seguinte: veja, metildopa para gestantes, né? Está aqui no bate-papo. Mas vejam, se o homem precisa usar um agonista central, a gente termina usando metildopa, se não encontra a clonidina. Né? Assim, o homem pode usar também a metildopa pelo protocolo da prefeitura, porque no caso eu utilizo, né, no paciente resistente, que ele não pode comprar a clonidina.
e ele consegue pegar na prefeitura dele, porque eu atendo pacientes de Pernambuco todo, né? Porque lá no Procap, eu passo metildopa para os homens também, metildopa, quando ele não pode comprar a clonidina. Não é isso, Adriano? A gente tem que, às vezes, usar a metildopa, mesmo sendo homem. É, pode usar. É raro, né, a gente usar, mas é muito difícil. É muito difícil usar. Tem muitas outras opções para chegar a isso. É muito pouco provável a gente usar. É difícil. Então, no resistente, eu estou falando do meu ambulatório lá do Procap. Ah, sim, sim, claro, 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 concordo. Excelente, doutor. A doutora Ana Carolina escreveu aqui que doutor Paulo Almeida retribuiu o abraço, tá, doutor Aldis? Obrigado, obrigado. E ela comentou também que é importante lembrar que asma não combina com beta, né? E a influência do sono na hipertensão, se você poderia falar um pouco sobre isso. Aldis, melhor. Eu? Tá. Essa daí, como essa é difícil, eu faço para o Adriano. Quer me ajudar, Adriano? Não, isso é um descenso noturno, né, que a gente tem, e tem que ter cuidado. Em relação ao sono, o que eu lembraria são simplesmente pacientes idosos, né? É muito comum, a gente faz hipertensão, um pouquinho maior, pegar muito idoso, acima de 70 anos, 65 anos, né, com hipertensão, crises hipertensivas a partir de meia-noite, uma hora da manhã, né, e de manhã acordar com hipotensão. E ela de manhã toma 3 comprimidos e toma um só à noite, e à noite faz hipertensão. Eu lembraria Elas pode depois comentar sobre isso. É uma inversão, né, às vezes, do idoso, onde ele faz a crise hipertensiva, e você tem que mudar o remédio. Você tem que colocar o seu remédio mais no final da tarde e à noite, em relação ao sono dos idosos, né, e reduzir o remédio de dia. Isso é muito comum. Eu já tive muito paciente que veio para mim, que às vezes dava meia-noite, uma hora, deixava a porta de casa aberta, né, do carro, já pronto, porque 2 horas da manhã, uma hora, tinha crise hipertensiva, é demagogo no hospital. Isso era uma rotina, né? Você só inverteu os remédios, né? E aí controlou, ficou tudo bem. O paciente não teve mais edema agudo, é gravíssimo. O paciente até logo no meu médico, né? Então, eu lembraria, tem um fato. É muito grande o assunto, mas o fato mais importante na prática é essa inversão que a gente tem que ter cuidado com os pacientes idosos, principalmente quando acorda, não dá remédio demais. Então, falando um pouquinho então também sobre o ciclo circadiano, que assim, né, como o Adriano estava falando, a pressão, ela deve cair durante o sono. A gente deve ter, como eu digo assim, como se fosse uma TV que vai para o stand-by. A gente não desliga tudo, fica de stand-by. Então, nossos hormônios, cortisol, adrenalina, tudo cai. Aí você tem aquela questão da apneia do sono, complementando só o descenso. O paciente que normalmente tem aquele perfil obeso, pescoço gordo, pequeno e curto, pescoço curto, que tem ronco e que tem a apneia do sono, né, que você vai dar o diagnóstico depois da polissonografia, esse paciente tem mais hipertensão e tem mais hipertensão resistente. Esses pacientes, o que é que acontece com eles? Que, na verdade, eles mal dormem, eles têm micro despertar, eles não relaxam, não repousam, o sono não cai durante o sono. Muitas vezes até você tem uma elevação da pressão durante o sono. Isso levando a comprometimento de órgãos, né, como o coração, o cérebro, aumentando até nível AVC e morte súbita. Então, assim, a apneia do sono é uma coisa que interfere muito na pressão e faz um ciclo vicioso. Quanto mais apneia do sono você tem, pior é a sua pressão, e assim ficam retroalimentando a outra situação. E a importância é que você melhora um pouco a pressão quando você trata a apneia do sono. Nem sempre resolve, como uma hipertensão, como uma clássica hipertensão secundária, mas... alguns casos, você melhora a pressão do paciente que você trata, a apneia do sono. Doutor Aldis, doutora Ana Carolina, ela perguntou se, clinicamente, sem polissonografia, o que nos chamaria a atenção? Na apneia? Isso, na apneia do sono. Então, são algumas características, de maneira bem prática, vamos dizer assim. O paciente refere sonolência diurna, ele tem sono durante o dia,
de coisas até da pessoa, vamos supor, dormir dirigindo, por exemplo. Imagina o perigo de ter acidente, assim, acidente de carro, porque a pessoa dorme na direção. Então, aquela pessoa que dorme fácil durante o dia, isso é um sinal de apneia do sono. Então, sonolência diurna, obesidade, ronco, que aí não adianta perguntar ao paciente, tem que saber com quem dorme com ele, se ele ronca. Então, ronco, obesidade, sonolência diurna, hipertensão, tudo isso fala muito a favor da apneia do sono. E o pescoço, quando o pescoço ele é curto e gordo, porque às vezes tem um paciente que não é tão gordo, mas aquele pescoço bem largo e curtinho também aumenta a prevalência de apneia. Não é isso? Acho que seria isso, o diagnóstico clínico sem a polissonografia. Adriano, eu esqueci alguma coisa? Não, é isso mesmo, nada a acrescentar, não. Isso mesmo. Então, gratidão, doutor Aldis, doutor Adriano. Não recebemos mais perguntas aqui, mas as pessoas que estão ao vivo com a gente, fiquem à vontade, caso ainda tenham alguma dúvida, alguma pergunta. Mas só registrando novamente que essa web ela está sendo gravada, vai ficar disponível no nosso canal no YouTube, o telesaúde.ses.pe. E as pessoas que, porventura, não conseguiram assistir ao vivo, né? Muitos profissionais estão, nesse momento, em diversos serviços de saúde. Então, para quem está aqui ao vivo, se puder depois recomendar o quanto que foi importante, né? Está sendo importante esse momento de evidências científicas, de troca de experiências com o Dr. Aldis e Dr. Adriano, que têm uma larga experiência e pesquisadores também, né? Nessa área. Então, a doutora Ana Carolina está aqui agradecendo, referindo que foi ótimo, e o Adriano, dizendo também, né, doutor Adriano, aqui é Carol Almeida, Ana Carolina é o codinome. o senhor sabe quem é, né? Sei. Eu gostaria só de agradecer e fazer um comentário sobre o doutor Aldis. E ele, atualmente, ele é um pesquisador em hipertensão. Isso é muito importante para o nosso meio, tá entendendo? A gente precisa de mais pesquisadores em hipertensão, mais pessoas interessadas em hipertensão, que aí a gente diminui toda essa grande, como essa morbidade que temos da hipertensão em nosso estado e valorizar cada vez mais pessoas desse porte. Então, obrigado. É verdade, doutor Adriano, nós sabemos o quanto que a pesquisa, né, ela é norteadora na produção do cuidado e, infelizmente, às vezes não tem sido muito evidenciado, né, mas os resultados, as análises provenientes de pesquisas são exatamente o que dá qualidade à nossa prática, à nossa assistência nos serviços de saúde. Então, registro aqui, né, o nosso agradecimento ao pesquisador Dr. Aldis. Vimos na sua apresentação o quanto que os dados são robustos, provenientes de revisão sistemáticas, são evidências realmente com muita qualidade, né, para a gente poder ter confiança no cuidado que a gente vai executar na nossa assistência. Então, nós vamos finalizar agora essa web. E só transmitindo para vocês que as pessoas que estão ao vivo escreveram aqui, que parabenizando ambos, né, tanto o Dr. Aldis quanto o Dr. Adriano. A Sandra, que sempre está ao vivo aqui com a gente nas webs, ela é de Cabrobó, ela mandou parabéns para vocês, a Naíra, a Silvana, e a gente finaliza agora agradecendo e enviando o nosso abraço virtual e dizendo às pessoas que estão aqui ao vivo que fiquem à vontade para continuar participando desses momentos, dessas webs. A próxima web vai ser quinta-feira, vai ser sobre a importância, os benefícios do sorriso para a saúde. Vai ser com o doutor Bruno Severo, professor da UFPE. Eu acho que é uma continuidade do que a gente está conversando aqui também, porque o doutor Aldis trouxe muito essa questão da ansiedade,
contribui, né, influencia no aumento da pressão. Então, a gente precisa também pensar no nosso autocuidado, na nossa saúde mental. Então, todos estão convidados para participar dessa web também, na próxima quinta-feira. Então, um abraço e a gente deixa aqui registrada a nossa gratidão imensa por vocês, por contar com vocês. Até a próxima. Até. Obrigado. Agradecer as palavras de Adriano, as suas, e dizer que está à disposição, né? No que for em relação à hipertensão, pode contar comigo. Também vou expandir o nome de Adriano também, que é o Adriano, né? Que a gente quer realmente ajudar a população, ajudar as pessoas. Então, podem contar com a gente, quem está aqui para ajudar. Quem puder fazer, a gente vai fazer. Muito obrigado. Doutor Aldis. E doutora Silvinha também estava aqui. Ela está aqui ao vivo com a gente, viu? Registrar o agradecimento, que foi ela que aproximou o senhor da gente, né? Eu falei no começo, viu? Eu agradeci a ela, né? Que tinha feito o canal. No próximo, a gente abre a telinha dela aqui também. Sim. Vamos agendar a próxima. Até mais. Um Até, abraço. obrigado. Tchau.